Então, germes, vocês acham que todas as lexívias são iguais? Pois, observem. Comparamos a lexívia em gel Domestos com lexívia líquida. Nem uma embalagem de lexívia líquida consegue matar todos os germes. Mas basta um pouco de Domestos lexívia em gel para chegar onde as outras não chegam, matando todos os germes conhecidos. É mesmo incrível. Alguma questão? Domestos é incrível. Mata os germes que as outras deixam para trás. You're not using too much, are you, hon? Nope.